Eu pensei que viesse só amanhã. Ah, bem, eu vim guiando sem fazer parada. Não vi a hora de me livrar dessa. Ainda bem que tirei das suas mãos, não? Ele é perfeito para este lugar. Bem, que bom. Se me der a grana, ele é todo seu. Todo Tira seu. Do caminhão que eu quero dar uma olhadinha para ter certeza. Só para garantir que eu estou pagando. Não. Essa coisa não irá a parte alguma. Não sairá. Até que me pague. Olha, ele vale muito mais do que você barganhou, entendeu? Acredite em mim, cara. Obrigado. Tá tudo aí. E mais um extra pela prontidão e discrição. Muito obrigado, sabe? Eu tenho armas com tranquilizantes, pois ele pode ser muito mal educado. Oh, a gente dá um jeito. Deus! Você tá bem? Tô, sim. Eu só preciso que se livre do corpo. Seguro? Agora é. O tranquilizante vai deixar ele bem calminho. Vai, tira ele daí. Certo. Vem aqui, amiguinho. Venha. Vamos lá. Venha. Venha. É isso aí. Isso, muito bom. Vamos. Vamos. Alô, senhor Shen? Sim, sou eu. Ah, sim, está comigo. Ah, claro, ele está bem vivo. Não, não, pode deixar. Nada vai machucá-lo. Sem problemas. Ele vai ser seu. Excelente. Eu tenho certeza absoluta. Ele vai ser o único em sua coleção. Bom dia, Luke. Bom dia, xerife. Esse é o veículo abandonado, né? É. Achei uns 800 metros da estrada Haystack. Foi um sufoco tirar ele da lama. Eu não sei por que paro o carro por lá. Estranho. Muito estranho. É muito longe. Ali é só uma trilha de animais. E um caminhão como esse... Caramba, que cheiro de gente morta. Deixa eu abrir isso aqui. Interessante. Vou ver o que é. Placa de Jersey. Então, o que acha? Tá bom. Leva lá pra trás, eu vou ver o que descubro.
Deixa comigo, xerife. É claro, pastor. Ah, tem toda a razão. Deveriam mesmo. Com certeza. É, pastor. Mas é só um espetáculo, afinal. Eu tenho certeza de que é inofensivo. Não, eu acho que... Eu sei, pastor. Está certo. Eu aviso ele. Já sabe de quem é o caminhão? Não, é de outro estado. Estranho terem abandonado assim. Sim, pastor. Eu estou ouvindo. Eu aviso que o senhor está preocupado. Está bem. O pastor de novo. O que ele quer agora? Ele viu os cartazes do show de aberrações na cidade e ficou preocupado. Ah, ele está sempre querendo salvar a cidade. É assim desde que eu me lembro. É diferente. Ele está mesmo preocupado com essas aberrações vindo para cá. Bom, é o seguinte. Se ele ligar de novo, diz que eu fui para lá verificar. Eu tenho que ver se as licenças estão em ordem. Quer que eu verifique a placa? Quero. É de fora do estado e pode demorar um pouco, mas vai adiantando o quanto puder. Escritório do xerife? Nossa, é incrível. Ele acabou de sair daqui, pastor. Ele foi para lá agora mesmo falar com eles. Eu sei, pastor. Eu tô ouvindo. Olá. Com licença. Eu posso ajudar em alguma coisa? Pode. Desculpe. Sabe onde eu posso achar o proprietário? Eu não vejo muito. Ele deve estar no trailer dele. Fica ali. Quer que eu mostre para você? Não, tá tudo bem. Obrigado. Muito obrigado. Está perdido?
Não, eu procuro o dono daqui. Não vai achar aqui. Tá bom. Tenha um bom dia. Com licença. Oi. Eu espero que possa me ajudar. Procuro o dono daqui. Ah, você... Reliance. A maior abominação de Deus. Ei, pai. Desculpe, eu levei os outros lá para baixo, mas parece que tem mais por aqui. Quer que eu me livre disso? Não, não. Não temos tempo a perder. Os pagãos não podem ficar em nossa cidade. Deixe comigo. Quanto mais cedo pregarmos, melhor. Vou fazer o possível. Conto com você, Taylor. Seu trabalho aqui é essencial. As pessoas têm que ouvir a verdade. Conto com você para trazer as pessoas aqui. Traga quantas puder. Vá de porta em porta se precisar. Pode deixar. Você é bom, filho.
Não posso perder mais tempo. A alma desta cidade corre perigo. Onde você vai com tanta pressa? No Perry, lembra? Não vai ao parque? Não. Essas coisas são muito chatas, então... Aquele Taylor Owen vai estar lá? Não, mãe. Sabe que o filho do pastor é encrenca. Eu sei, mãe. Tchau. Divirta-se. Tenha cuidado. É muito engraçado. Quer uma carona? Jesse, você devia ver a sua cara. Sei. Olha só, um drink. Cortesia do próprio pastor. Hipócrita. Olha só. Cortesia da minha mãe e seu belo restaurante. Ora, ora. Ainda dá tempo para você, Jess. Ah, um brinde ao diabo de uma bela noite. Debaixo do nariz do meu pai. Então, meus caros amigos. É com grande tristeza que nossa cidade, a nossa abençoada cidade, é importunada com esse espetáculo pecaminoso. Essa não. Bem, todos sabemos o que eles trazem. Trazem o trabalho do diabo. Bebidas, jogos de azar, pessoas contorcidas e horrorosas para o nosso Deus. Coisas que só trilharão o caminho da condenação. O pastor já está exagerando. Ele não perdeu tempo. Não. Já vi ele trabalhando antes, mas não assim. As licenças chegaram? Já eu olhei. Está tudo em ordem. Achei que ia ter problema. Bom, estou indo para lá. Você vai? Eu estou esperando uma resposta de Jersey. Parece que o caminhão é roubado, hein? Isso está virando um mistério, né? É, trabalhar de verdade de vez em quando. Cuidado com o que deseja. Bom, te vejo lá. Tá, eu espero. Estes pecadores que trabalham nesta abominação, essas aberrações, como eles chamam, temos que levá-los até Deus, temos que salvar suas almas. É nosso dever trazê-los até a luz. Aleluia! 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 Vamos andando. Dá um tempo. Sem chance.
O que será que tem aí dentro dessa cama? Sr. Owens, Sr. Rose, eu fico com isso. Qual é, Jerry? Deixe os garotos em paz. Você cuida dos ingressos e eu cuido da lei. Duvido que os pais aprovem, principalmente o seu, Taylor. Qual é, xerife? A gente só quer aproveitar um pouco o show. Comportem-se. Eu fico com isso. Podem entrar. Na faixa. Obrigado. Mas você paga. Senhoras e senhores, garotos e garotas, o que estão prestes a ver deixará vocês com medo. Sentirão um arrepio na espinha. Vocês terão pesadelos por muitas e muitas semanas. Se não estiverem preparados para isso, saiam agora. A porta está bem ali. O que será que ele faz? O que temos atrás dessas cortinas? Numa jaula reforçada de aço, é alguma coisa tão chocante que até o próprio Deus não quis nem saber. Escorraçado dos céus, nós temos aqui conosco o filho de Satã, nascido do puro mal. Chega de céu e inferno. Se eu quisesse ouvir sobre o filho de Satã, tinha ficado em casa. Paciência, rapaz. Esta é uma besta a ser reconhecida. O que eu disse, Taylor? Estão vendo o Quinn, meu assistente? Ele não deu ao diabo o devido respeito, mas pagou por isso com o olho. A criatura não é deste mundo. Então pedimos, para sua proteção, que fiquem todos absolutamente parados. O demônio em pessoa. Esse é o demônio? Ah, o que, que é isso? Tá tudo bem, tudo bem. Não se preocupem. Ele está preso numa jaula de aço. Não tenham medo. Ah, é? Ah, é? Ele não é durão? Será que... Oh, oh, oh! Não sentiu essa coisa? Agora, vou. É melhor a gente sair daqui. Cai! Ele se soltou! Cai! Todo mundo pra fora! Pra fora, vem! Vem! Depressa! Vem, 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 vem! Todo mundo pra fora! Agora! Agora! Espera! Devagar! Eu tenho Viu que como aquilo saiu de lá? Sorte que ninguém tem morrido. Meu pai deve estar ficando louco. Ei, cadê a bebida? Melhor a gente não ficar aqui, tá legal? Pra onde será que aquilo voou? Ah, você é medroso. Aquela coisa tá longe. Vamos pra um lugar fechado, tá? Você é demais. Mostra o caminho. Não temos nada a temer, a não ser o próprio medo. Ai, minha cabeça. Ai. Tudo bem. Tudo bem. Samara. Hã? Você está bem? Assustada, mas eu vou ficar bem. Parece que todo mundo está indo embora. Não é fácil para nós. O parque é nosso lar. Nos sentimos seguros aqui e agora isso. Xerife! Eu vou deixar você trabalhar, tá? Como estamos? Alguns cortes, machucados, ossos quebrados, mas nada muito sério. Olha, David, tivemos sorte.
Aquela coisa podia ter criado uma situação muito pior. Xerife! Xerife! Vamos tirar todos daqui o quanto antes. Tá. Vai atrás daquela coisa, né? Meu rifle tá ali, meu cão tá pronto. É só falar. Agora não, Luke. Xerife! Vai pra casa. Xerife! Olha, é melhor caçar aquela coisa agora, né? Luke, casa. Xerife! Sabe o que é melhor, certo? Estava te procurando. Eu tô ocupado, pastor. Se tivesse me ouvido, isso não teria acontecido. Owen, agora não é uma boa hora. Se outra pessoa dessa cidade for ferida por aquela coisa, farei com que a culpa caia sobre você. Se não pode ajudar, terei que agir com minhas próprias mãos. Já entendi. Tá tudo bem com você? Tá tudo bem. Sr. Caprini, até segunda ordem, o parque fica fechado. Isso não é necessário. Não, senhor. O senhor me disse que era seguro. O senhor me garantiu. O que foi que aconteceu? Não é culpa de ninguém. Ninguém se machucou de verdade. Olha, eu sei que quero mesmo que todos nós um final seguro para esta questão. A criatura deve ser abatida. Xerife, por favor. Por favor. A criatura é inofensiva. Só se assustou. Ela é parte inestimável do parque. Temos que pegá-la sem se machucar. Por favor, deixa a gente ir atrás dela. Tudo bem? Faça o que quiser. Mas amanhã cedo, vou atrás daquela coisa. Não podemos deixar o xerife matar nosso maior bem. Tem ideia de quanta grana o Shen vai me dar por aquele monstro? Pra nós, Cap! É. Pra nós! É, pra nós! Não importa o que a gente faça, temos que pegar aquele monstro vivo. Vivo! Fazendo. O que parece? Eu vou embora. Embora? Não, não pode fazer isso. Eu preciso de você. Isso não vai acabar bem, Cap. E eu não quero fazer parte disso. O que está fazendo? Quem te acolheu quando não tinha mais para onde ir? Quem te deu uma casa? Quem te tratou como se fosse da família quando todos te tratavam como... como uma aberração de circo. Eu te criei como se fosse a minha filha. Você me deve. Por favor. Por favor. Eu vou ficar aqui até acharem aquilo. Mas depois eu vou embora. Obrigado. Obrigado. Eu preciso de uma coisa dele. Uma coisa que ele tenha tocado. O que quiser. Que baita susto ele me deu. Tudo bem. Tudo bem, garoto. Tudo bem. Bom garoto.
Um cãozinho. Isso, rapaz. Tem sangue na cara dele. Cara, olha. Caramba! Aquilo é um pé? Você acha que ele trouxe isso pra cá? Calma. Ei, calma, calma, amigo. Calma. Calma. Ai, caramba! Deve ter se machucado quando bateu na roda gigante. Isso ajuda. Pode colocar aí. Espero que não esteja mal. Sua esperança é inapropriada. Até para você, Cap. Aquela criatura é a única esperança deste parque. Você pode enganar aos outros, mas, por favor, não me venha com sentimentalismo. Eu não tenho tempo para isso. Agora não. Só me diga o que vê. Corda. Ondas. Um coração partido. Corda. Ondas. E um coração partido. Corda, ondas e um coração partido. Mas o que significa? Como vou achar alguma coisa assim? Eu não controlo as minhas visões. Ótimo. Que bela ajuda. Que bom que resolveu ficar. Ah. Com o xerife, hoje cedo. O que viu?
Eu vi morte. Xerife, o Owen acabou de chegar e disse que o Taylor não voltou para casa. O que eu digo para ele? Não diz nada até que eu descubra o que está acontecendo. E segura ele aí. Eu ligo quando souber de alguma coisa. Entendido. O garoto saiu do mato, eu quase matei ele. Xerife, ele não disse nada. Foi aquela coisa que escapou do parque ontem que fez isso. Eu posso garantir. Jesse, você está bem? Tem que me contar o que aconteceu. Jesse, está me ouvindo? A ponte. O rio. Tá. Que ponte? Onde? A ponte. Aquilo matou ele. O modo como ele berrava. Tá morto. Aquilo matou ele e eu não pude. Quem, Jesse? Ele matou quem? Eu vi ele. Ele destruindo a ponte. Matou. Tá. Tá bom. Tudo bem. De onde ele saiu? Ele saiu dali. Olha, vai com calma com isso, tá? Tá bom. Rogers está aí? Rogers! Xerife, aqui é o Rogers. Está tudo bem aí? Nem um pouco. O Jesse está bem, mas... Temos dois corpos aqui. Está bem. Eu vou ver se o hospital em Pine Ridge pode mandar um legista. Não quer mesmo o rifle, xerife? Não, tudo bem. Leva ele para a cidade. Eu vou assim que puder. O senhor que sabe.
Pastor. Por favor, não. Pastor, talvez queira se sentar. Vá pro inferno, é o meu garoto. Lamento. Leonard, por favor. Eu lamento, Owen, de verdade. Como pousa. Confiamos em você. Me deu sua palavra. E agora o meu filho. O meu único filho. A culpa é sua. Se tivesse, meu filho, seguido minhas palavras. Pastor, a culpa não é do xerife. Não me venha com essa. Eu disse que trouxeram o diabo. E trouxeram mesmo. Eles pagarão. Pagarão caro. Owen, eu posso imaginar o quanto está sofrendo, mas... Taylor está com Deus agora. Mas prometo que antes do dia acabar, as aberrações saberão o que é sofrer. Eu vou atrás dele. Não, tá só desabafando. Depois eu falo com ele. Pega uns sacos de evidências. Vamos acabar com isso. Responsáveis por isso pagarão. Pagarão muito caro. Essa coisa é cruel. Eu acho que não. Acha que não? Ela estripou o garoto. Não, acho que não foi um monstro. Olha esse ferimento, Dave. Esse braço não foi arrancado. Foi cortado. Eu não entendo. Não foi feito por um animal. Alguém usou uma serra no coitado. Mas o que está acontecendo? Eu queria saber. Mas... acho que encontramos o dono do caminhão abandonado. Ei, cuidado com isso. Quer me dar um tiro? Não. Jamais faria isso, Cap. E nem vai caçar nosso caça-níquel. Ele não vale nada se estiver morto. Eu só trouxe isso para uma emergência, entendeu? O que o xerife está fazendo ali? Não vai ser por falta de evidência que não vamos... Parece que o nosso diabinho pegou alguém e o fez em picadinho. Muito bom. Isso vai demorar mais tempo do que eu pensei. É, parece que o xerife não vai pegar leve com sua floresta sendo invadida por corpos. Essa não. O quê? Essa não o quê? Eu acho que foi ali que eu desovei o nosso amigo. Como? Digo,
Pode não ser ele, não sei, estava escuro. Eu joguei na água o mais longe possível. Desculpa, eu devia ter cortado um pouco mais. Ai. Preciso voltar para a cidade. Parece que a Samara achou alguma coisa e foi para lá. Vai ficar bem aqui sozinho para terminar isso? É claro, pode deixar. Tem certeza? É, eu tenho. Não precisava fazer isso. Eu nem devia ter posto você nesse acordo. Onde que eu estava com a cabeça em confiar em você para sumir com o corpo? Eu não quero ser preso por assassinato. Talvez seja melhor sairmos da cidade. Sem a nossa fera, sabe o quanto vamos receber? Olha, se quiser desistir da sua parte da grana, tudo bem. Foi o que pensei. Onde encontrou isso? São livros que pertenciam à minha avó. Ela era fascinada por coisas que não pertenciam aos estranhos como ela e como eu. Diz a lenda que a criatura é o 13º filho da senhora Leeds, que em 1735, depois de saber da gravidez, jurou que se tivesse outro filho, só se ele fosse o demônio. Após o nascimento, a criança se tornou um ser do inferno, matando a parteira antes de desaparecer na floresta de Jersey. O demônio de Jersey. Seu olfato excepcional lhe permite rastrear uma presa a quilômetros de distância. É atraído por sangue, seja humano ou não. Escute isso. Enquanto uns o chamavam de demônio de Leeds e outros demônio de Jersey, todos concordam que ele é motivado por muito ódio e quanto mais mata, maior é o seu desejo por sangue. Eu só queria ir para casa. Não voltaremos para lá até que matem aquela coisa. Se os outros tiverem juízo, também cairão fora de lá. Podemos ir direto para tia Mary? Depois que o médico te examinar. É sério, Jess. Teve sorte de estar vivo. Podia ter acontecido com você. Meu Deus, quando penso no que poderia ter... Eu não quero falar disso agora. Tá legal? Só não entendo o que você e o Taylor estavam fazendo por lá. Ainda mais depois que você prometeu. Prometeu que não andaria mais com ele. Esse garoto sempre foi um problema. Desde que o conhecemos, ele é problema. Ele tá morto. Tá legal? Ele tá morto. Já não é o bastante? Oh, Jesse, desculpe. Estou tão feliz de você estar vivo. Eu te amo tanto. Jesse... Você, meu garotinho. Jesse! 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 Não! Jesse! Tem que fazer alguma coisa. Não pode nada pra se fazer. Eu
É, eu sei disso. Mas aqui nós poderíamos. A gente tem que fazer alguma coisa. Com licença. Estão todos prontos? Sim, senhor. Vai lá. Vamos. Muito bem, obrigado por virem. Pronto, xerife. A criatura não pode se esconder do velho Bal. Ele vai acabar com ela. É. Isso é ótimo, Luke. Mas ouçam. Quero que tenham cuidado. Não vamos atrás de um simples animal. Ele está ferido. Ele é bravo. E adora sangue. Então, cuidado. Ele é feito de carne e osso. Pode parecer o capeta, mas ele sangra. E se sangra, pode morrer. É isso aí, gente. Boa ideia. A gente vai se dividir em grupos. John, Josh, Glenn vão para a velha estrada Willow, certo? Tá bom. Brian, Jeff e Rich, vocês começam por dentro da cidade. E Luke vem comigo e Dave. Não quero heróis lá fora. Se alguém achar alguma coisa, passe um rádio. Tá bom? Pode deixar. Vamos acabar com isso. Bem, garoto. Vamos lá, vamos. Vambora. Vamos logo. Meu filho está morto. Morto. Assassinado. Arrancado de nós antes da hora. Taylor era um bom garoto. Uma alma gentil e íntegra. Que sofreu na mão desses pecadores. Por que teve que morrer? Por quê? Porque estamos em guerra. Uma guerra que começou desde o início dos tempos. Uma guerra entre o certo e o errado. Entre o bem e o mal. Uma guerra entre Deus e o diabo. É isso aí, garoto. Vai atrás, vai! Embora. Nos confortemos sabendo que Deus olha pelos íntegros enquanto continuarmos em seu caminho, seguindo suas palavras, obedecendo a Ele. O mal anda entre nós. Não em uma terra distante, algum lugar longe. O demônio caminha na terra que tentamos cultivar todos os dias. Não podemos, não iremos, não ousaremos cruzar os braços e permitir que o pecado acabe de uma vez com toda essa cidade. Carreguem a vontade de Deus nas costas e nos seus corações. E vamos jogar os pecadores ao vento! Cadê ele? Vem cá, Bob. Vem, garoto. Droga. Vem cá, Bob. Vem cá, Bob. Vem, garoto. Vem cá, bom garoto. Eu nunca vi ele assustado assim, xerife. Eu sei como ele se sente. Eu acho melhor levar ele pra casa. Tudo bem, Luke. Pra onde, chefe? Vem. Vem, garoto. Vem. Vamos, vamos, vem. Thank you.
desgraçado! Aguenta firme, Rogers. Ai! Não atire! Não atire! Eu achei que fosse aquela coisa. O que estão fazendo aqui? Dá esse negócio pra cá. O mesmo que vocês, caçando animal. Por acaso eu pareço aquela coisa? Não deviam estar aqui, ainda mais com uma arma carregada nas mãos. Tem razão. Só queríamos ajudar. Ajudar? Isso vai doer um pouco, tá bom? Tá bem. Pode deixar, a gente leva ele para a cidade. Não. Obrigado, pode deixar que eu levo. Não, você fica aqui e acha aquela coisa. Vai ser melhor assim. Mantém isso apertado, tá? Não se preocupe, eu vou ficar bem. Não podemos deixar essa coisa escapar. Eu sinto muito, Jenny. Eu sinto muito. Cuida dele direito. Sim, senhor. Dá licença. Vamos, Quinn. Pega ele desse lado. Segura aqui. Muito bem, calma. Isso. Eu preciso parar um pouco. Não, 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 não. Temos que ir em frente. Olha, estamos quase lá, viu? Olha, é bem ali. Se ele quer descansar, é porque precisa. Mas estamos quase lá. Ele quer descansar. Pode ser aqui. Vai. Eu quero dá isso sentar aqui. Um pouco. Aqui. Tá certo. Isso. Pronto. Quinn. O que você está fazendo? Aquela coisa está por aí e ele está sangrando muito. Exatamente. Pisca. Ah! Socorro! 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 Faz ele calar a boca. Socorro! Precisamos de mais sangue. Mais sangue! Vamos. Chega mais perto. Fomos atacados de surpresa. E essa droga não tem mais efeito nele. Voltou para a cidade. Não!
Aqui é o xerife Atlas. O legista já apareceu? Não, eu não posso esperar até lá. Eu vou dar uma olhada sozinho. Não, eu tenho a chave, eu vou entrar. Obrigado. Alô? Ah, senhor Shane. Sabe, é que eu estou um pouco ocupado agora. Tudo bem. Amanhã, então. O que é tudo isso? Aqueles dardos não eram de nada. Agora eu coloquei drogas aqui para um elefante dormir por uma semana. Já entendeu a visão da Samara? Quinn, não se preocupe com coisas complicadas. Sabe que não é bom nisso. Deixa comigo. Vou reconhecer os sinais quando aparecerem. Vamos? Tem certeza de que veio por aqui? Bom, ele é capaz de sentir o cheiro de sangue no raio de 8 quilômetros. Que sangue? Por que, Cap? Por que está fazendo isso comigo? Cala a boca. Fica quieto uma vez na vida. Cala a boca. Isto. Quieto. Não fazia parte das visões. Fazia sim. Temos a corda. Temos as ondas. E, finalmente, e não menos importante, um coração partido. Desgraçado.
Gustave, pega um dos caminhões e arranja umas correntes. Muitas delas. Eu peguei a criatura e preciso de ajuda para puxá-la. Vou te dizer uma coisa. Se quiser, posso te ajudar. Xerife, mas que susto. O que faz aqui? Onde você disse que pegou? Eu não sei direito, mas acho que consigo voltar lá. Olha, talvez tenha um problema aí. Como assim? Eu encontrei parte do seu dardo no pescoço do meu delegado. O que está fazendo? Te prendendo por assassinato. Quê? Vambora. Por favor, xerife, não foi culpa minha. Olha, deixa eu explicar. Foi só um acidente. Ele entrou no meio. Por favor, xerife, ele entrou no meio. Foi só isso. Com certeza. Como o homem que trouxe aquela coisa. Assim como todos os que ficam no seu caminho. O que está fazendo? Enlouqueceu! Nada disso é culpa minha. Eu não tenho o menor controle sobre aquele animal. Cale-se! O dia do juiz está chegando. Dia do juízo? Dia do juízo. Quando o mal e a ruindade enfrentarão a ira de Deus e pagarão por seus pecados. Não, não, olha, escuta aqui. Você não pode me culpar por tudo. Eu sinto muito. Olha, eu sinto muito. Perdoe meus pecados. Agora, vou mandá-lo para o inferno. Senhor, realize o seu julgamento sobre o mal. Ah.
Pastor Owen! Eu fiquei sabendo que o monstro veio pra cá, então eu trouxe mais ajuda dessa vez. Pastor? O que é que foi? Eu matei a besta. Matou ele? Vivíamos com medo. Chega! Matei a criatura. O mal que assassinou meu garoto. Vou dar uma olhada. O demônio está morto. Mas a fonte desse mal ainda está entre nós. Essas aberrações contorcidas e horrendas aos olhos de Deus. Eles são puro mal. São os que trouxeram a besta para cá. Eles foram os responsáveis por aquilo se soltar. E por isso, precisam responder a Deus. E nós somos os mensageiros. Matou ele. Ouviram isso? Ele matou a besta que trucidou o garoto. Temos que ser as mãos de Deus e cumprir o julgamento daquelas almas repugnantes e vis. As mesmas que trouxeram a morte e a destruição para as nossas vidas. Agora, temos que queimá-lo e mandá-lo para o inferno junto com os que o protegiam. Temos que tirar aquele monstro de lá de dentro e levar para os que fizeram isso com a gente. Quem está comigo? Vamos! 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 Vamos pegá-lo, depressa! Entre! Depressa! Oh! Aí tá bom! Não é tão durão agora, né? Glenn, você trouxe a câmera para mostrar a minha caça? Vai pegar! Tira algumas fotos de mim com essa coisa feia antes da gente queimar para comer. Essa pose tá boa? Eu tô bem? É? Tira mais. É. É isso aí. Não é tão durão agora, né? Pastor? É, tá bom, né? Pegou minha arma? Boa, isso. Eu vou levantar o bicho. Não é mais durão, né? Pegou essa? Perdão. Hoje, o parque e a besta serão queimados. Não podemos deixar o pecado sair impune. Quero que queimem tudo. Queimem as tendas, os trailers. Queimem os malditos pagãos! Vocês ouviram, pessoal? Peguem a gasolina! Vamos fazer um churrasco! Vamos! Vamos! Acordando, cambada! Aí vamos nós! Vamos! Vamos embora! Ei, você por aqui também! Aqui, rápido! Depressa! Vamos queimar esse lugar! Rápido! É! Vamos, pessoal! Toma isso, seus animais! Comem isso! Vocês querem mais? Queimem! Queimem! Vão aprender! Vamos! Vamos! Isto é para você, meu filho. Deixe que saibam que diante dos olhos de Deus, você não morreu em vão. Queimamos tudo, como o senhor disse. Vem dar uma olhada. Olha, tudo queimando! Se
Esse é o inferno que eles querem. É o inferno que eles terão. Certo. Prepare a besta. Billy. Billy. Ele está vindo. É melhor correr, pastor, se quiser ficar vivo. Corre! Eu não entendo. Eu te matei. Eu te mandei para o inferno. Guiaste-me com a tua sabedoria. Dobraste debaixo de mim meus adversários e todos irão... Não! Samara! Samara! Por favor. Por favor. Devagar. Devagar. Calma. Agora. Corre! Ei! Aqui! Ei! Aqui! Gustav!
Sai logo daqui! Sai! Morre! Precisava ter feito isso. Fiz o que era preciso.